Crochê um pouco mais, artesã Rosângela. Inscreva-se no canal, ative o sininho para receber todas as notificações. Compartilhe, deixe seu like. E vamos fazer este modelo. Bom, aqui a gente vai precisar de vários, restinhos de barbante. Aqui eu tenho essas cores aqui, ó. Esse aqui, vou colocar mais esse, porque esse aqui é o que tem mais, ó. Esse azulzinho, marrom, rosa e azul escuro, ó. Tenho vários restinhos aqui, então eu vou usar todas essas cores, tá bom? Ó. Você usa aí a cor que você quiser, ou você faz em uma cor só, você escolhe, tá bom? Eu vou fazer o meu colorido com esses restinhos aqui. Então, a gente também vai precisar de uma agulha. Aqui a minha agulha é 2,5, ela é 2,5. Uma tesoura ou um cortador, você escolhe qual é o melhor. Peguei a tesoura grande porque é melhor de cortar esses fios. Aqui eu tenho o barbante número 4 e número 6, tá bom? Ó, só os números 4 e número 6. Ou você faz só do número 4, dependendo da cor, né? E dos tamanhos que você tem dele aí. Eu tenho vários de tamanho número 4. Eu tenho alguns do tamanho número 4 e tenho do tamanho número 6. Então, eu vou fazer. Ó, a gente vai fazer um tapetezinho colorido. Assim, mais ou menos, ó. Neste formato aqui. Ele é bem fácil de fazer e fica muito bonito. Aqui você escolhe se você coloca no chão ou se você coloca na mesa. Eu vou colocar no chão, tá bom? Então, este aqui é o modelo, ó, dessa flor aqui, ó. Ela fica mais ou menos um palmo, tá vendo, ó? Que ela fica bem grande ela, por conta do tamanho, né, das linhas, né, do barbante. Aí ela fica bem grande, ó. Aí aqui eu usei já esse, ó, esse aqui, esse é o número 4 ele. E esse rosa aqui, ele é número 6. Aí a gente vai fazer ele colorido, tá? Vou misturar, sempre misturando, fazendo essa partezinha de uma cor e essa de outra. Então, vamos começar. Eu vou fazer primeiro, já que eu fiz dessa cor e dessa. Você pode fazer várias do mesmo jeito, tem problema não. Você só não coloca elas muito juntas quando estiver montando, tá bom? Então, vamos lá. Ele é bem fácil, rápida de fazer, principalmente para quem não sabe muito fazer crochê. Ele é bem facilzinho. Então, vamos começar. Bom, vamos começar aqui. Vamos fazer, né, a primeira parte. Vou começar aqui com o azul. Vou fazer aqui, ó, a primeira laçada. E vou fazer uma correntinha de 8, ó. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Aí eu venho aqui e fecho com o ponto de fechamento, assim, ó. Venho aqui, pego esse fiapinho e já junto para começar a fazer o ponto, né? E escondendo ele. Vou fazer, ó, o ponto, ó. Escondendo já, ó, ponto baixo, correntinha de 2. Aí você vem aqui, ó, e faz ponto alto. Você vai fazer 24 ponto alto. Aí você já vai escondendo, ó, fazendo o ponto, tá vendo? E escondendo o fiapinho, ó. Você vai fazer 24. Vou fazer aqui os 24 pontos e já volto.
para mostrar para vocês. Bom, aí aqui, ó, já fiz. Aí aqui, ó, já fiz 24 pontos altos. Fecha aqui, ó, assim, serve você fechar aqui, ó, na segunda correntinha. Vem e faz o ponto de fechamento, ó. Aí agora você vai fazer a outra carreira. Ó, você vem aqui. Olha, eu vou virar aqui porque os pontos ficam melhor desse lado, tá? Ó, os buraquinhos. Fica mostrando melhor aqui, ó, desse lado. Aí agora eu vou fazer aqui, ó, um ponto baixo. Correntinha de 5, 2, 3, 4, 5. Venho aqui, ó, pulo um e venho pro próximo aqui, faço ponto alto. Correntinha de 3. Pulo um e venho pro próximo. Correntinha de 3. Pulo um e venho pro próximo. Eu vou fazer isso na carreira toda, tá bom? Então, façam de vocês aí. Voltando aqui, ó. Já fiz a carreira. Você sempre conta, porque tem que ter sempre 12, tá? Ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Aí eu venho aqui. 1, 2, 3, correntinha de 3. Venho aqui, ó, na segunda da correntinha, ó, uma, duas, e faço o ponto, né, faço o ponto de união. Então, aqui eu já corto. Se você quiser fazer ela de uma cor só, você só vai continuar fazendo nessa mesma cor. Eu vou aqui cortar ele. Eu estou fazendo colorido, então eu vou mudar, né, vou colocar outra cor aqui, ó. Puxo direitinho, tá? Aí aqui eu já vou pegar outra cor e já vou colocar. Já venho com outra cor. Pegar essa cor mais clara. Eu venho aqui, faço a primeira laçada. Vou pegar aqui, ó, os dois fiapinhos, vou juntar eles assim. E vou começar a fazer aqui, ó. Vamos fazer quatro pontos altos aqui, escondendo os dois fiapinhos, ó. Ponto baixo, correntinha de 2 e ponto alto, ó. Quatro ponto alto, já contando com o primeiro aqui, né? A primeira corrente. Ó, quatro. Aí eu venho aqui e faço correntinha de um, venho aqui e vou repetir a mesma coisa, ó. Um, dois, três, quatro e um, correntinha de um. E vou fazer a mesma coisa de novo, ó. Aí aqui você já corta para não atrapalhar, você já escondeu uma boa parte. E continua fazendo. Você vai fazer isso na carreira toda, tá bom? Quatro pontos altos. Separa com a correntinha de um e repete de novo. Ó, na carreira toda, tá? Você vai fazendo. Vou fazer aqui o meu e já volto. Bom, aqui já fiz. Ó, como ele ficou. Fechei aqui, né, com o ponto de fechamento. E agora a gente vai fazer a próxima carreira. Ó, vem aqui,
Vai fazer ponto baixo, ó, e vai fazer aqui 11 na correntinha, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11. Aí eu venho aqui, faço ponto alto, ponto alto, aqui ponto alto, um próximo ponto alto, ponto alto, quatro ponto alto. Aí eu venho aqui e faço correntinha de 9, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, 8, 9. Venho aqui e ponto alto, ponto alto. Faz os quatro pontos altos e vai repetir de novo os 9. Esse aqui, os 11, é por causa do começo, tá? Ó, que sempre tem aqui, né, o ponto alto dessa carreira aqui, ó. Né, dessa partezinha aqui, que é 2 na correntinha, e vem os 9 aqui de cima. Então, é só no comecinho aqui. O resto é tudo 9, tá? Ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Aí vem aqui, ponto alto, ponto alto, ponto alto. Ponto alto, quatro ponto alto. Então, eu vou fazer agora 9 de novo, né? E continuar a carreira toda assim. Vou fazer aqui a minha e já volto para mostrar para vocês. Vamos agora aqui, ó. Já fiz, ó, ficou assim. Agora a gente vai fazer, ó, sempre fechando com ponto de fechamento, tá vendo? Ó, contei aqui, ó. Um, dois, aí você vem aqui e fecha com o ponto de fechamento. Aí, agora a gente vai fazer, você vem aqui no meinho, ó. Você vem aqui nesse meinho aqui e vai fazer um ponto baixo, ó. Vai começar a fazer ponto alto aqui. Ponto alto. Ponto alto. Você vai fazer 12 pontos altos aqui. Ó, dois, né? Aí, três, quatro, cinco, seis. Aqui. Bom, aí aqui, ó, seis. Aí você vem aqui, ó, e correntinha de um, vai fazer mais 6, um, dois, três, quatro, cinco, seis. Vem aqui, ó, no meio, vai pular aqui, ó, um, dois, vem aqui no meinho e faz o ponto baixo. E vai recomeçar de novo, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Separa com uma correntinha e faz 6 de novo. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Vem aqui, ó, pula um, dois, vai aqui no meinho e ponto baixo. Ele vai ficar assim. Você vai fazer isso na carreira toda. Lembrando que é o primeiro que você tá fazendo,
Então, você faz ele a carreira toda. Aqui eu já tenho um pronto, que é para mostrar para vocês como emendar, tá? Você faz primeiro um, ó, para ele ficar assim. Faz primeiro um. Depois reserva ele e vai fazer o segundo. Quando você fizer o segundo, quando você estiver terminando o segundo, você já vem para emendar, tá? Vou mostrar aqui essa parte como é. Bom, aí aqui eu vou fazer aqui, ó, eu vou fazer aqui ele quase todo. Vou deixar dois, vou deixar dois, eu vou deixar dois. Esses dois aqui que vai ficar é o que eu vou ensinar vocês como emendar, tá bom? Façam de vocês aí do mesmo jeito, tá bom? Faça um primeiro, como eu fiz. Um primeiro. E depois, faça o outro, né? Desse jeito que eu tô falando, deixando dois, tá? Então, vamos lá. Bom, aqui eu já fiz, ó. Deixei dois. Esses dois aqui pra mostrar pra vocês. Aí, eu venho aqui. Ó, coloco ela aqui do lado. Já pra ficar mais fácil. Aí, eu venho aqui, ó. Vou fazer aqui os seis. Um, dois. Dois. Três. Quatro, cinco, seis. Aí eu venho aqui, vou pegar aqui no meio deles, aqui no meio dele, ó. Só é você contar aqui, ó: um, dois, três, quatro, cinco, aí seis, na partezinha, né, da divisão, ó, seis. Aí você vem e dá um ponto baixo, ó. Dá um ponto baixo. Volta aqui, ó, e continua fazendo os seis pontos, ó. Um, dois, três, quatro, cinco. Seis. Aí eu venho aqui e ponto baixo. Venho aqui, continuo fazendo seis de novo, seis pontos altos. Dois, três, quatro, cinco, seis. Aí eu venho aqui, vou pegar, ó, de novo. Venho aqui no meinho, só é você contar direitinho, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Vem aqui no meio, faz um ponto baixo. Faz o ponto baixo. E volta aqui, ó, a fazer os seis. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Vem aqui, né, ó. No meio dele vai finalizar com um ponto, né, baixíssimo, o um ponto de finalização, ó, e corta, puxa, pra ele ficar bem seguro, ó, como ele fica, vendo? Fica bem certinho. Aí aqui você vai fazer outro e vai colocar, né? Aqui desse lado e juntando, ó, sempre de dois. Aí quando você for fazer, você vai pegar aqui mais dois, sendo que você vai contar, tá? Ó, aqui vai ficar, ó, um, dois, três, quatro. Vai ficar sempre quatro aqui desse lado também tem que ficar quatro, porque você vai usar dois. Como se na próxima, né, que você fizer, você vai colocar aqui, aí você vai usar este e este para emendar.
Aí vai ficar, ó, um, dois, três, quatro. O de baixo também é a mesma coisa, ó. Um, dois, três, quatro, tá vendo? Vamos fazer aqui, vou fazer uma carreira e trago pra vocês, tá bom? Pra quando a gente vir fazer aqui, eu vou vir pra mostrar pra vocês, pra não ficar muito difícil, tá? Essa parte, porque essa parte aqui, você já vai pegar dois daqui e dois daqui. Tá vendo? Ó, você vai pegar esses dois e esses dois na próxima carreira daqui. Vamos fazer primeiro a mais fácil, que é a primeira, que é essa, né? Sempre colocando aqui. Eu vou fazer uma carreira de... Bom, eu vou fazer cinco, já contando com essas duas aqui. Eu vou fazer mais três e vou colocar aqui, tá? E trago pra vocês verem. Faço uma de vocês aí, igualzinho, ó. Ou colorida ou de uma cor só, você que escolhe, tá bom? Eu vou fazer aqui mais de cores variadas. Vou colocar, né, as cores que eu mostrei no começo do vídeo e já trago as cinco já prontas, tá? Pra gente começar a fazer a daqui, tá bom? Então, façam a de vocês aí. Lembrando aqui pra vocês que sempre vai ficar, das que eu estou fazendo, vai ficar sempre uma maior que a outra. Por quê? Porque eu estou usando o barbante número 4 e o número 6, tá bom? Vocês podem ver que esse aqui, ó, essa aqui tá menor do que essa. Mas você, é bom você usar sempre do número só, tá bom? Ó, veja o tamanho aqui, tá vendo? Ó, tá vendo? Que a de baixo ficou maior, pouca coisa, né? Do que essa aqui. Porque a rosa, ela é o número 4. Já essa aqui, ela é o número 6, por isso que ela ficou maior. Por isso que é bom usar, né, do mesmo tamanho. Se for número 4, é número 4, se for número 6, é número 6. Mas eu tô fazendo com as restinhos de linha que eu tenho aqui para fazer essa videoaula para vocês. Mas vocês podem fazer também do jeito que eu tô fazendo. Não vai ficar, a diferença não vai ficar muito gritante, tá? Vai ficar um tamanho razoável, não vai dar para perceber tanto que fica pequeno, uma maior, entendeu? Então, eu vou aqui fazer a minhas cinco, contando com essas duas, e já volto para mostrar para vocês. Bom, aqui, ó, eu já fiz as cinco, ó, emendando, né? Ó, todas elas. Deixando sempre quatro, ó, uma, duas, três, quatro de cada lado. Bom, aqui agora, olha, eu fiz cinco, tá bom? Se você quiser aumentar ela mais, você aumenta. Aí aqui a gente vai fazer. Ó, a gente vai colocar agora o próximo. O próximo, a próxima carreira, a gente vai colocar, ó. Eu já fiz aqui um. E agora, a gente vai colocar aqui, ó. Dois aqui, dois aqui. Vai ficar assim. Tá vendo? Dois de cada lado. Quer dizer que você tem que deixar quatro, né? Sem fazer pra colocar, tá bom? Eu vou deixar aqui, ó, eu deixei dois, eu vou desfazer aqui, ó, mais dois, aí eu venho aqui, ó, já desfiz aqui, um, dois, três, quatro, deixei só esse aqui com seis, né, que a gente já vai pegar aqui, ó, vendo? É bem fácil, isso é pra você emendar. Você faz os seis. É bom você sempre fazer essa partezinha aqui, né? A correntinha de um, porque você já fica marcado onde você vai, né? Colocar. Tá vendo? Onde você vai colocar. Então, a gente vai pegar esse e esse. E a mesma coisa vai fazer do outro lado, né? Ó. São quatro. Aí vai colocar dois aqui e
dois aqui. Então, vamos lá. Ó, eu venho aqui, vou pegar esse, vou dar um ponto baixo aqui no meio, ó. Ponto baixo, ó. Venho aqui e faço o ponto alto, né? Os seis, ó, ponto alto. Dois, três, quatro, cinco, seis. Aí, eu venho aqui no meio, ó, e ponto baixo. Vou repetir de novo as seis, né? Os seis pontos altos, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Aí, agora, ó, aqui. Porque aqui você não precisa fazer, né, a correntinha de um. Porque você já vai pegar daqui, do que já está pronto. Então, ó, você vem aqui e vai pegar esse aqui e juntar fazendo ponto baixo. Ó, ponto baixo. E vai continuar fazendo, ó, os pontos, né, do outro lado. Seis pontos altos, três, né, quatro, cinco, seis. Aí, eu venho aqui, ó, no meio dos quatro, né, e faço ponto baixo. Faço ponto baixo. Vou continuar aqui fazendo os seis. Ó, vou continuar aqui fazendo os seis. Um, dois, três, quatro, cinco. Espero que esteja dando pra ver, porque eu fiz no preto, né? Ó, cinco, né? Seis. Aí, eu venho aqui agora, ó, nesses dois aqui, vou fazer esse e esse. Aí, eu já pego aqui e faço ponto baixo. Você vê onde é o meinho, né? Dois, três, quatro, cinco, seis aqui, ó. Aí, eu venho aqui e ponto baixo. E vou continuar fazendo. Eu vou fazer aqui, ó, já que vocês devem ter entendido já. Ó, tá vendo? Já emendei aqui e aqui. Aí, eu estou emendando aqui e aqui. Eu vou fazer aqui eles e já volto pra mostrar pra vocês, né, essa partezinha já pronta. Que já é a próxima carreira que a gente tá fazendo, tá? Depois vamos fazer aqui. E vamos aumentando aos poucos, né? Fazendo as nossas florzinhas e já vai emendando. Ó. Bem facilzinho de fazer, qualquer pessoa faz, tá? Qualquer iniciante já tem um pouco de habilidade já. Já vai e faz direitinho. Então, eu vou fazer aqui esses dois e já volto. Bom, aqui, ó, já coloquei, hein? O preto. É, no próximo eu vou fazer uma cor mais clara para ficar melhor de mostrar no vídeo, para não, né, ser uma cor escura e não dá para ver direito feito preto. Mas agora, olha, a gente vai colocar outro aqui. Aí aqui a gente vai pegar, ó, esses dois aqui e esses dois. Vou fazer aqui uma cor mais clara, tá? Vou fazer outro desse aqui e já volto pra mostrar pra vocês. Bom, aqui, ó, eu fiz esse aqui. Aí, a gente vai colocar, ó, ele aqui, né, agora. Você vem aqui, ó, e vai fazer, deixa eu fazer os seis aqui. Cinco,
6. Aí aqui, ó, você vem e vai fazer, ó, o ponto baixo desse mesmo jeito aqui, tá? Né? Desse mesmo jeito. Você vai fazer aqui. Aí eu venho aqui, ó, ponto baixo. Ó, ponto baixo. Volto aqui e continuo fazendo os 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Aí eu venho aqui nesse meio, ó, e ponto baixo. Aí agora eu venho aqui nesse, venho nesse e vou fazer, né, os 6 pontos altos e marcar aqui. Eu vou fazer aqui, ó, bem fácil de emendar. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Aí eu já venho agora aqui, já venho aqui e faço o ponto baixo. Venho aqui e ponto baixo. Repetindo, né, os 6. Vamos repetir aqui os 6, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Venho aqui e ponto baixo. Aí agora, ó, vai repetir de novo. Tá vendo? Ó, aqui, ó, como ficou, tá vendo? Aí vamos repetir aqui de novo. E fazer a mesma coisa que a gente fez aqui, vamos fazer aqui. Três, quatro, cinco, seis. Aí eu venho aqui no rosa, ó, e venho aqui no meio dele e faço um ponto baixo. Bom, aí aqui vou repetir, né, a mesma coisa. Venho aqui, voltando, faço os 6, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Venho aqui e ponto baixo. Aí agora vamos fazer o outro. Aí eu vou fazer de novo aqui, ó. Vamos fazer aqui de novo. 6, né? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Aí eu venho aqui e vou fazer a mesma coisa, ó. Venho aqui no meinho e ponto baixo. E vou repetir, né, os 6 de novo. Dois, três,
quatro, cinco, seis. Aí eu venho aqui, ó, e ponto baixo, né? O ponto baixíssimo, né? O ponto de finalização. Aí eu venho aqui, puxo de novo, né? E vou cortar, ó. Corto. Puxo para não se soltar. E ele fica assim, ó. Colocar ele aqui em outro lugar, ele aqui no chão, para mostrar a vocês como tá ficando. Bom, eu coloquei ele aqui no chão para mostrar a vocês como tá ficando, ó. Aí, vocês vão colocar mais outra florzinha, né? Ó, aqui, né, desse lado. Vai fazer a mesma coisa, né, com essa parte aqui, ó. Né, com essas duas partezinhas, ó. Vai fazer outra flor e vai emendar aqui de novo. Emenda aqui, né? E aqui. Então, aí na próxima, quando vocês terminar este lado, né? Quando terminar este lado, vai repetir a mesma coisa que vocês fizeram desse lado aqui. Vai fazer do outro lado também, do mesmo jeito. Aí aqui você já vem e faz a outra aqui do mesmo jeito dessa, ó, né? De outra cor, né? Vai colocar aqui e fazer a mesma carreira aqui. Bom, espero que vocês tenham entendido, ó. Vai ficar, né, uma carreira. Vai ficar uma carreira aqui. E depois vai fazer a mesma, desse mesmo jeito aqui que vocês fizeram desse lado aqui, vocês vão fazer desse lado aqui. Eu vou fazer o meu, tá bom? Ó, já vou trazer ela já pronta pra vocês. Já vou trazer este lado aqui pronto. E aquele lado também, tá? Ó, aquele lado também pronto. Vou fazer também aquele lado ali já. Do mesmo jeito, né? Desse. Do mesmo jeito desse. Vou fazer aqui. Do mesmo jeito. Então, façam de vocês aí. Eu já volto com ele pronto, já para mostrar, né? Já para mostrar este lado pronto e este lado pronto. Façam de vocês aí. Bom, aqui eu já terminei. Ó, já coloquei. Eu vou mostrar aqui a vocês ele no chão, tá bom? Mas antes, eu vim aqui mostrar para vocês arrematarem, né? Ó, para fazer os arremates. Eu já fiz arremates desses outros aqui, deixei esse aqui para mostrar para vocês, né, como arrematar, tá? Você pode arrematar do jeito que você quiser. Aqui eu escondo, ó, aqui assim, entre os fios. Dou um nozinho assim. Puxo, ó, pra ficar esse nozinho aqui. Vou esconder de novo. Ó, vou escondendo. Onde ficar melhor, tá? De você puxar. Ó, você vai descendo ele. Mais uma vez. Ele fica, tá vendo? Bem escondidinho. Aí você vem e corta. Ó, aí você vem aqui e corta bem no cantinho. Você vai fazer isso nele todo, tá? Em todos os fiapinhos que tiver. Aqui nessa parte, ó, dos dois, que fica esses dois aqui. Você pode dar um nozinho também. Você pode cortar também ele desse jeito, só é vir cortar. Mas eu prefiro dar um nozinho primeiro antes de cortar, tá bom? Ó, assim, ó. Dá um nozinho. Corta.
Ajeita ele aqui, ó, pra ele não ficar aparecendo. Pra ele ficar bem escondidinho aqui. Vendo que ele fica bem escondidinho? Então, você vai fazer isso em todos os fiapinhos, né, das flores. Eu vou mostrar aqui ele no chão como ficou. E também, se você quiser aumentar, você aumenta também para ele ficar bem maior, E a tá bom? fita métrica é para vocês saberem o tamanho que ficou, ó. Ó, o tamanho dele. 1,14 m ou 1,16 m, né? Acho que 1 metro e. Deixa eu ver aqui direitinho. É, 1,16 m mais ou menos. É isso. Ó. Bom, aqui eu já terminei. Ó, ele ficou assim. Aí aqui, se você quiser, você pode aumentar do jeito que você achar melhor. Você aumenta ou o tamanho aqui, né? Ó, fazendo ele aqui, ou nas larguras aqui também. Você escolhe. Aqui você vai fazer 5, né? Igual a esse aqui, ó. Tá? Igual a esse, ó. Você tem que fazer 5 aqui. Aí, se você quiser aumentar, você vai aumentando aqui, ó. Depois. Você faz a carreira aqui de 5, né? Ou aqui, ou aqui. Você escolhe. Pra ele ficar maior, né? Maior, né? Na largura e no tamanho. Então, aqui, espero que tenham gostado da nossa aula. Se inscreva no canal, deixe seu like, ative o sininho para receber as notificações, né? Compartilhe, que é muito importante você compartilhar. E um grande abraço e tchau!